Fala galera, beleza? Aqui quem fala é Iago Mila, esse é meu canal Naves Baixas e mano, estamos de volta aqui com mais um vídeo. E o seguinte, mano, hoje vamos estar fazendo a parte elétrica do rabicho, tá ligado? Nos últimos vídeos aí a gente instalou o rabicho e tal, fez a parte ali de baixo que vocês estão ligados, cortamos ali embaixo o rabicho aqui, que pegava muito essa parte aqui, então nós cortamos um pedaço do rabicho e soldou mais pra cima, tá ligado? Aí ficou filezinho agora, não pega mais em nada. E agora vamos fazer a parte elétrica dele. E não tem parte elétrica dele, não tem lugar para passar fio aqui embaixo, tal, e o som é foda demais de tirar. Então, que eu vou fazer? Para câmera de ré, o cara passou o fio aqui, tá ligado? Então eu vou passar aqui também. Joguei o fio aqui embaixo, ele já sai aqui, tá ligado? Eu já jogo aqui e boa, só prendo ali embaixo e tá filé, tá ligado? Então eu vou passar o fio desse lado, vai ter que ser três fios para esse lado. Tem um da seta, um do freio e um da luz de ré, tá ligado? E esse lado aqui, vou passar a seta. Um fio da seta precisa, tá ligado? Vamos fazer essa parte elétrica aqui. Eu tô fazendo mais pra se precisar viajar, tá ligado? Pegar a BR e tal, pra não dar multa, porque não pode viajar sem a instalação elétrica no rabicho. Se tem o rabicho, tem que ter a instalação elétrica, tá ligado? Então vou fazer a instalação aqui certinho, porque o carro já tem muita modificação já pra ficar brincando com a sorte, tá ligado? Então vou fazer essa instalação aí e filé, vou passar aqueles fios ali mesmo, fio 2,5 de som. Isso aí, vou passar aqui certinho e eu mostro pra vocês cada coisa faz, tá ligado? Cada pininho desse aqui faz. Que cada um faz. Vou só descobrir também, né? Porque eu não sei. E é isso aí. Vou tirar essa parte aqui, filézinho. Vou passar aqui na ponta dos fios um estanho só pra não ficar soltando dali. E é isso aí. Vou acelerar aqui, tirar esse trem e já que eu volto com vocês. Aí, gurizada, vai descobrir qual que é a lanterna aqui. Liguei a luz ali. Não tem lâmpada de teste, mas eu tenho multímetro, tá ligado? Multímetro, quando der corrente, é porque ela. Vou fazer o seguinte: o multímetro aqui, vou ligar ele em 20 volts, tá ligado? Que é a corrente. Pegar o negativo, vou jogar aqui. Jogar o negativo aqui na. Aí, filé, tem que ter uma corrente do carro, tá ligado? E vou pegar o chicote aqui e vou socar nos buraquinhos aqui pra ver se dá corrente lá, tá ligado? Na verdade, dá pra colocar por aqui. É. Aqui, não deu corrente, não deu corrente, não deu corrente. Deu corrente ali, ó. 12 volts. Corrente. Esse fio aqui, o segundo. Os outros nenhum deu corrente, só esse aqui. Agora eu vou desligar a lanterna e vou ver. Se der corrente ali, é porque tá bugado, não porque tem alguma coisa, né? E ver se essa vai acender de novo. Ó. Já não deu corrente o segundo pino aqui, tá ligado? Então, esse fio aqui é o da lanterna. Então, é nesse aí que eu vou ligar. Vou passar o fio ali e vou ligar. Com o ré, a mesma coisa, tá ligado? Liga o carro. Cadê a chave do carro? E o ré só liga quando liga a chave. Deixa eu ver aqui. Cadê? Aqui. Vamos lá. Com o ré, a mesma coisa. Mesma coisa. E a seta também, pô. Só que a seta, ele vai dar corrente, não vai dar corrente contínua, tá ligado? Aqui, liga. Filé, acionou o ré. Você vem aqui, vai encostando nos fiozinhos. Esse aqui deu 12. Então é esse aqui, ó. É o segundo fio aqui. O depois da lanterna. Esse aqui, 12 de corrente. O único que deu é esse aqui. Então esse fio preto aqui é da ré. Filé, agora caceta, vamos lá. Vou desligar o carro aqui, não precisa de ré. Precisa estar ligado pra seta funcionar. Filé, seta tá bugada assim porque tá desligado aqui atrás. Mas dá nada, só pra gente ver a corrente aqui. Olha, ele ficou oscilando. Provavelmente essa aí é da seta, tá ligado? Ah, tá engatado ré também. Vamos lá. Esse aqui tá oscilando e esse aqui tá oscilando. E agora qual que é a seta? Eu vou descobrir aqui qual que é a seta aqui certinho e já que eu volto aí com vocês. Demorou? Mas é a mesma questão aqui. Liga e testa. Se você não tem o coisa, você só tem o multímetro, liga e testa, tá ligado? Vou colocar a lanterna e vou tentar com a lanterna aqui. Demorou? Só colocar aqui rapidão. Aqui, gurizada, ó. Esse segundo fio aqui, ó, preto com branco, ó, como que tá indo a corrente. A corrente sobe e desce. Porque é um pisca, né? Ele fica piscando, a corrente fica vindo e voltando. Então essa aqui é do pisca da esquerda aqui, do lado do motorista. Aí do lado de lá vamos descobrir agora qual que é. A mesma coisa. Testa aí, se você não tiver a lâmpada de teste, testa com o multímetro mesmo, não dá nada não. É a mesma coisa. Demorou? Vou testar aqui e já que eu volto pra instalação lá do rabicho. Demorou? Aí, gurizada, eu achei isso aqui, ó, que é o padrão de instalação do rabicho, tá ligado? Eu vou instalar. Padrão mesmo, não tem um carretinho, só tô colocando pra não dar multa mesmo. Esse 1L aqui
é o pisca esquerdo. Esse 4R aqui embaixo é o pisca direito. Aí esse 558R, que é esse aqui, 558R é a lanterna. E o 654, que é esse aqui em cima, é a luz de freio. É os quatro que a gente vai usar: esse, esse, esse e esse. Pisca esquerdo, pisca direito, lanterna e luz de freio. Demorou? Vamos fazer a instalação aqui. Eu tirei o soquetinho, vou soltar os parafusinhos, colocar aqui dentro, parafusar e eu mostro pra vocês. Os fiozinhos eu passei aqui, passei tudo por baixo aqui. Depois eu vou organizar certinho ali. Só passei agora pra fazer a instalação e deixar certinho. Depois eu passo uma fita isolante e deixo no jeito ali embaixo. Prendo com braçadeira pra não cair, que fica pegando no chão, rabicho e tal. Não pode pegar essa parte aí. Demorou? Então eu vou fazer essa parte já que eu volto com vocês. O fiozinho já tá tudo aqui. Esses dois fios aqui, o preto e o vermelho, eu passei pro ré e pra lanterna. E esse aqui eu passei pra luz de freio. Aí esse lado aqui eu passei o preto pro pisca direito. Demorou? Vou fazer a instalação aqui já que eu volto com vocês aí. Aí, gurizada, a instalação feita aqui certinho, tá ligado? Passei os fiozinhos junto, esse aqui vai pra lá. Já enrolei com a fita isolante pra ficar bem isoladinho aqui, ficar filé. Vou jogar em cima do rabicho aqui, pra não ter BO de pegar no chão, tá ligado? E vou prender lá atrás com uma abraçadeira. Tá aí, tudo ligadinho, filézinho. É isso aí, vou fechar aqui essa parte. E daí eu vou partir pra instalação aqui, demorou? Aí eu faço a instalação e mostro pra vocês. Chama. Aí, gurizada, liguei a do ré aqui já, que é nesse aqui, o segundo fiozinho, tá ligado? Já tinha câmera de ré junto, já foi mais fácil de achar, tá ligado? Até aqui, filé. Já liguei lá, tudo certinho, instalação, passei ele por baixo ali, passei enforcar gato, deixei os fios tudo bem pra cima aqui pra não cair aqui, tá ligado? Daquele lado ali eu tenho que arrumar ainda, não arrumei, então arrumei esse lado de cá, e tá aí, ó, chegando corrente, liguei ali no que é o do ré, já engatei o ré lá, tá ligado? Tá chegando corrente aqui, vocês viram, tá no negativo do carro e tal, tá ligado? A câmera de ré lá, tá com o ré engatado, funcionando. A parte do ré ali, só ligar o fio e ligar lá. Demorou? Vou terminar de fazer a instalação, ligar o pisca de cá, o pisca de lá e a lanterna. E depois eu mostro pra vocês, tá ligado? Tá chegando 12,24, então a corrente tá filé. E é isso aí. Não precisa fio tão grosso não, pô. Só energia, pô. Só pra lanterna. E é isso aí. Demorou? Vou continuar aqui. E é isso aí. Aí, gurizada. Seguinte, já montei aqui as lanternas, tá ligado? No lugar. Ainda não parafusei os dois de baixo ali. E às vezes tem que tirar ainda pra dar uma olhada. Nem testei ali o rabicho. Vou testar agora, tá ligado? Fita isolante, deixei certinho. Como já mostrei ali, ó, bicho, deixei por cima aqui pra não ter BO de pegar no chão, tá ligado? E estragar. E agora vamos fazer o teste, tá ligado? Tirar esse aqui, já organizei esse lado aqui também. Vamos lá, vamos fazer o teste. Vou ligar a chave e vou ligar a seta pra direita, pra esquerda. Vamos lá, vou colocar um multímetro aqui, fazer o teste, tá ligado? Multímetro aqui. No 20, o negativo. Negativo a gente coloca aqui. Como eu coloquei as outras vezes, tá ligado? Bora lá. Abre a tampinha aqui. E eu acho que é esse aqui o pisca. Pisca esquerdo aqui. É o primeiro. Olha lá. Como ele é o pisca, ele fica oscilando o sinal. Olha lá, vou desligar ele. Ele tá oscilando o sinal. Tá piscando aqui. Desliguei o pisca. Zerou ali. Filé. Vamos colocar nesse aqui de baixo aqui. Nesse aqui. Esse aqui é o pisca do lado direito. E vamos ligar o pisca pra lá. Pisca pro lado direito. Ligado. Oscilando. Porque ele é um pisca. Isso aí. Certinho. Os dois piscas funcionando. Zero. Vamos colocar agora aqui, ó, que é essa aqui, é a lanterna, eu acho, se eu não me engano. Vamos ligar a luz ali e ver se liga. Não sei se é a lanterna ou se é o ré, aquele lá. Liguei a lanterna, ó, não acendeu. Então esse aí é o ré. Vamos testar nesse aqui, ó. Esse aqui é pra ser a lanterna. Ah, não, é do lado de cá. Entendi. É esses conector aqui, os dois que eu liguei, tá ligado? Aqui, ó. Esse aqui é a lanterna. Olha lá, 11,85 e tal, tá ligado? Que esse aqui é um pino, não é um fêmea. Não sei por quê, mas é isso aí. É o que tava lá. Eu liguei a ligação do jeito que tava no negócio lá. Aí, ó, ligadinho. Filé, esse aqui é a lanterna. Agora, esse aqui é pra ser o ré. Vamos lá, ligar a lanterna, tá funcionando certinho. Liga a lanterna. Engato ré. Ligou a câmera de ré certinho. E 12,20. Filé, tá chegando a corrente certinho. Tá tudo certo. O de ré ligada. E é isso aí, gurizada. A instalação do rabicho é isso aí. Vamos ligar o multímetro aqui.
está funcionando. Agora, saber se a sua carretinha vai ser esse padrão aqui, eu não sei, tá ligado? Porque, como eu vi nos vídeos aí, o pessoal fala que a maioria dos engates não é o padrão, tá ligado? Que esse é o padrão aí. A maioria, o pessoal não faz a carretinha no padrão. Mas, dá pra você tentar fazer. O que eu te aconselho é você pegar e abrir o engate da sua carretinha, tá ligado? O conector dela, se não der certo, e coloca aqui e vai testando os cabos, tá ligado? Coloca ele ali e testa, vai colocando os cabos atrás do conector para passar a corrente para lá e você vê o que que acende atrás. Porque se você colocar assim, você vai saber como que é, porque vai passar a corrente, não tem perigo de dar curto e nada, porque é uma corrente, é só corrente, não tem negativo, tá ligado? Se tivesse negativo, dava perigo de dar curto e tal, mas assim não tem perigo de dar curto. E é isso aí, gurizada. Esse vídeo aqui foi mais mostrando a instalação pra vocês aí, pra vocês saberem mais ou menos como instala um rabicho e tal, a parte elétrica, né? Porque a parte de fixação aqui eu já mostrei pra vocês. E é isso aí, gurizada. Se vocês gostaram do vídeo aí, já deixa aquele like aí, se inscreve no canal. Não esquece de compartilhar o vídeo aí pra tá ajudando a gente a crescer, mano. E dá uma olhada aqui, do nada começou a chover, velho. Tava de boa aqui, do nada com uma chuva de gramada, fi. Quase que molhou todos os trem aqui. E é isso aí, gurizada. Tamo junto, valeu, falou, fui!